deles. Eu adoro ficar perto dos meus amigos. Porque você começou a andar com besta do Eric. Mas nem sempre eles conseguem ficar juntos. Cara, tu fez meu dia, velho. Tu tá frescando com minha cara? E agora, a gente tá aprendendo a lidar com nossos sentimentos. Amigos. Às vezes eu acho que o João não tá gostando nada de ver eu e o Bento andando com o Eric. O que tu quer aqui, hein, macho? Falar com você, lógico que não. Só que ele...